não tá virando, ó. Oi, pro. Ai, virou. Tá ouvindo bem? Tô. Oi, pro, entrei. Cheguei. Ô, pro. Meu programa ainda não acabou. Deixa eu olhar contigo, calma. Tá com aqui, fazendo a mesa de casamento. Vai ter jantar. Levar o Francisco da minha avó. E pai, bugou. Bugou o quê? Ele tava verde e rosa. Ele tirou certo, né? Aham. Não tô conseguindo essa. O Guilherme tá preto. E aí, por favor, a apostila de ciência. Você fica com o aplicativo para a Vamos começar? Que página? Na primeira página mesmo do livro. Na primeira página do livro. Aqui, ó. De que matéria, pro? Ciências. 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 Bom, e dois, né? Oi, pro. Oi. Vamos lá. Abram aí a apostila de ciências na primeira página da unidade 3. Investigando os sons. A gente vai retomar um pouquinho que a gente. Ciências. Ciências. Vamos aqui? Não, pai. Esse daqui tá aqui. Não, é a câmera. Tá me... Mas agora estão... você tá aparecendo lá. Não, é agora. Pai, mas é que a minha câmera é aqui, ó. Não, pai, aqui é... Professora, cheguei atrasada. Pra você. Como se ela fosse uma outra pessoa. Embaixo só parece que... Tá. Oi, pro. Oi. Professora, cheguei atrasada. Conseguindo fechar mesmo. Ó, vai na, lá na página de ciências, a unidade 3, investigando os sons, que a gente vai conversar um pouquinho. Ô, pro, que página? Ciências, unidade 3. A primeira página de ciências. Que livro? Ciências, apostila. Calma aí, pro, vou comprar a página. Tá bom. A primeira página, pro. É a primeira. É unidade 3, investigando essa? Os tons. Essa, pro. Davi. Vira. Mas tá em mais fim. Uma. Vira mais uma. Unidade 3. Do outro lado. Do outro lado, Davi. Isso, essa mesma. Tá, obrigada. Tá? Então, vamos lá. Olha só, lá em ciências, nós vimos um pouquinho sobre as ondas sonoras e o que mais? Pro, que página de ciências? Página 3.
E as vibrações? De ciências do caderno ou do caderno de geografia? Da apostila, Guilherme. Apostila. Vamos lá. Então, pessoal, nós vimos a questão da vibração do som. Eu até passei para vocês, né? Foi como uma VA. Pedi para que vocês assistissem lá o filme do Procurando Dory. Lembram? Né? Lá, aquele filme, ele retrata bem a questão da vibração sonora, de como chega. Por exemplo, para aquela baleia branca, né, que é o telepata do filme, como que a vibração chega, né, para ele. Então, nós vimos um pouquinho sobre a vibração do som, como que acontece, como é que chega até os nossos ouvidos. Então, tem todo um processo. Então, quando eu falo, a minha voz ela emite um som, uma vibração. O cérebro de vocês vão verificando tudo isso até que chegue a minha voz no ouvido de vocês. Então, tudo é uma vibração. Nós vimos também a questão da vibração dos instrumentos musicais. E para ocorrer uma vibração de onda sonora, quando eu toco o instrumento, ocorre a vibração e ela chega, o som chega para nós. Até aí, tudo bem? Sim, não. Sim. Daí, a apostila de vocês vai lá na página 5 para mim. Essa? Isso. Tem um... Em cima tem um tambor e embaixo tem esse desenhinho aqui, ó. Vamos conversar um pouquinho sobre isso. Então, aqui, ó, como são os sons, são produzidos. E daí ele fala, tem aqui essa ilustração, tá escrito aqui, ar vindo dos pulmões e representação esquemática da localização e da estrutura das pregas vocais. Então, página 5. Tem o desenho aí, né, da questão das pregas vocais. Então, olha só, se colocar a mão sobre sua garganta e pronunciar palavras ou emitir sons variados, como cantar, contar até 10 ou cantar, você consegue sentir a vibração das pregas vocais. Coloquem a mão de vocês aqui, ó, na garganta. De você. Coloca a mão. Faz assim, ó. Sentiram? Sim. Não. Eu tô sentindo aí, porque minha mão já tá pegando. E quando eu tô, ó, por exemplo, eu estou falando com vocês. Quando eu coloco a mão aqui, ó, na minha garganta, eu sinto uma vibração que vem daqui. Tá? É essa vibração do som, essa é a vibração das ondas sonoras, tá? Então, quando eu falo, ó, faz a. Isso, eu sinto a vibração da onda sonora. Até aí, tudo bem com relações à vibração? Não. E quando a gente fica com a garganta, que é uma das quadras. Oi, Miguel, sim, fala de novo. Sim. E quando a gente fica com dor de garganta, é quando uma dessas pregas vocais não fala direito? Na verdade, quando a dor de garganta, ela é causada por uma infecção, né? Na garganta. Então, quando a gente tá com dor de garganta, quando, por exemplo, a gente vai engolir saliva, não dói? Aqui, essa região? Né? Então é por isso. Oi, quem me chama? Arthur. Oi, Arthur. Eu acho que semana retrasada eu tava com a garganta inflamada. Eu teve que tomar uma Bezetacil. Ai, teve que tomar, não teve jeito, Arthur. A terceira vez que eu tomo. Professora. É uma injeção bem dolorida. Professora. Ixi, a dolorida do mundo. Professora. Oi, Dani, tô te ouvindo. Não, tem duas coisas que eu já tô acostumado quando eu vou na quando eu vou no médico tomar Bezetacil. Eu já tô acostumado a tomar Bezetacil e tomar soro. É. Oh,
toda vez que eu vou lá no médico, é, infelizmente acontece isso. Vamos lá, então. Então, nós vimos a questão das ondas sonoras. Daí ele tem assim, ó, na onda do som, na página 6, na página 6. Aí na página 6 está escrito assim, tem as vibrações, tem a moça tocando um instrumento, né? E a vibração do som chegando até o ouvido do outro personagem. Então nós falamos um pouquinho sobre vibração. Lá na página 7, vai lá na página 7, que tá assim, ó. Meios de propagação do som. Então, olha só. Quando a gente tá... Agora, por exemplo, eu estou aqui falando com vocês. Até aí, tudo bem? Quando eu faço assim, ó. Quer ver? Deixa eu pegar um negócio para vocês me ouvirem. Peraí. O que seria? Ó, quando eu coloco o copo aqui, ó, vocês conseguem me ouvir, certo? Sim. Mas vocês Sim. me ouvem de uma forma diferente. O som da minha voz é igual? Não. Vai ser aquelas duas gatas de homem. Isso, fica mais grave. Professora, quando eu tiro o copo, a minha voz sai normal. Quando eu coloco, a minha voz sai grave. Estão ouvindo? Sim. A propagação do nosso som. Aqui no caso, a propagação da voz. Parece que a gente tá falando. É porque o copo é todo fechado. Isso, é porque o copo é fechado. Lembra que a gente falou a respeito também do som? Nós falamos a respeito da vibração. Então, quando eu coloco o copo assim, e eu falo, vocês conseguem me ouvir, porém de uma forma diferente. E quando eu falo assim, Sim. vocês conseguem ouvir de uma forma mais nítida. Tudo bem até aí? Muito bem, pessoal. Então, se eu tô, por exemplo, vamos supor, eu tô numa piscina. Eu pulo e fico lá no fundo por um tempinho. Se eu tentar falar, eu corro risco, lógico, de, né, de engolir água. Mas eu consigo escutar todos os sons que estão na parte de cima quando eu tô embaixo d'água. Não, professora, quando eu vou, eu consigo. Eu também, Quando eu vou debaixo do barco, eu consigo ouvir o barulho que as pessoas estão conversando. Então, eu também. O barulho a gente consegue ouvir, mas eu consigo entender nitidamente, certinho, o que o pessoal está falando? Não! Né? Tem uma questão também, por exemplo, vamos supor, ó, vocês estão lá embaixo da água, tá rolando uma festa e o som tá bem alto. E vocês estão lá embaixo da água se divertindo, estão nadando, mas estão debaixo da água. Eu sinto, né, o meu corpo, se a música tá muito alta, o meu corpo, ele vai sentir a vibração do som, tá? Então, eu escuto, né, aquela batida do som e o meu corpo, ele também tá ouvindo, de certa forma. Então, eu sinto a vibração. Lembra que eu falei para vocês que eu dei o exemplo do carro? Quando a pessoa tá ouvindo música num som muito alto dentro do carro... E às vezes ela para no semáforo e o carro... Vamos fazer o seguinte, ó. Vocês estão andando de carro com os pais e parou uma pessoa com o som bem alto do lado do carro de vocês. Mas tá muito alto. E você tá de... O vidro do seu carro tá fechado e mesmo assim você consegue escutar, você sente a vibração daquele som muito alto. Não acontece isso? Sim. Tudo isso é através da vibração do som. Alguma dúvida com relação à vibração das ondas sonoras? Não? Ô, professora! Oi. Professora! É, aquela hora que você falou que a gente não consegue entender nada que as pessoas estão falando, ou dos sons, eu consigo.
consigo ouvir de boa, consigo até ouvir melhor embaixo d'água. Então, mas depende do que está acontecendo lá em cima, né? Eu consigo ouvir. A Pro não falou que vocês não conseguem ouvir. Vocês conseguem. Porém, eu não consigo, às vezes, identificar de uma forma tão nítida. Foi isso que eu quis dizer. Como assim? Por exemplo, a pessoa está falando e você está lá embaixo da água. E eu estou aqui conversando, vamos supor, eu estou aqui conversando e você está nadando. Você consegue ouvir que eu estou falando alguma coisa, mas eu não, você talvez não consiga ouvir certinho tudo que eu estou dizendo. Porque você está embaixo da água. Ah, tá. Entendeu? Verdade. Isso que eu quis dizer. É porque você está nadando, né? E cada vez você vai indo mais longe. Isso, exatamente. Pro. Oi. É que nós estamos em qual página? Nós estamos na página... Agora, eu quero que vocês vão lá na página 10. Cheguei. Isso, página 10. Características do som. Aí na página 10, nós vimos também a questão das características do som. Como que o som, ele é caracterizado? Então, nós temos a intensidade do som e o tom. Então, o que que é a intensidade? A intensidade, ela pode ser fraca ou alta, que é, no caso, o volume. Eu posso falar de uma forma, vocês podem escutar de uma forma melhor quando a intensidade da minha voz está mais alta. Agora, se eu falar assim com vocês, ó. Eu estou falando bem baixinho. Eu entendi uma coisa. A intensidade da minha voz, ela está mais baixa. Quando eu falo mais alto, vocês conseguem me ouvir de uma maneira melhor. É a mesma coisa. Faz de novo. Oi. Faz de novo. Pro. Oi. Eu entendi uma coisa que você falou. Você falou, tipo, estão me ouvindo? Alguma coisa isso. Assim? Na verdade, você leu o meu lábio. Eu consegui ouvir por causa da leitura labial mesmo. Isso. Então, na verdade, vocês não me ouviram. Vocês leram o meu lábio. Né? E alguns conseguiram me ouvir de uma maneira bem baixinha. Eu, professora, eu fui pela leitura labial. Ah, entendi. Então, olha só. Aí, na página 10... Tem a questão da intensidade, que é o volume, né? O volume alto, bem alto, e o volume mais baixo, quando eu falo mais baixo. E daí tem também o tom. Quando eu falo assim, ó. Oi, terceiro, tudo bem? Você tá... Tô te ouvindo! Vocês não! Escutam de uma forma mais grave. Quando eu falo assim com vocês, vocês me ouvem de uma forma mais aguda. Então, se eu mudar isso, eu vou mudando a intensidade da minha voz e fica, às vezes, mais aguda ou mais grave. Tudo bem até aí? Uhum. Muito bem. Vamos lá, então. Na página 11. A página 11, gente, tá falando a respeito do timbre. Então, pode ser um timbre, aí no caso de um instrumento, ou o timbre da voz, tá? Cada pessoa tem um timbre de voz. Vocês já ouviram, por exemplo, tá de repente assistindo alguma coisa na televisão? E a pessoa pede para o cantor cantar uma música. Ele vira e fala assim, ah, me dá um dó maior. Ele quer o tom da música, do instrumento. E daí ele começa a cantar. Então, cada timbre tem um tom. Então, tem o timbre mais grave, o timbre mais agudo também. Então, daí depende
da voz da pessoa. Ele fala, ó, conseguimos identificar quando uma mesma música é cantada por pessoas diferentes. Se eu cantar uma música para vocês aqui agora, eu vou cantar de um jeito. Se eu pedir para que a Maria Luísa continue para mim, ela vai cantar a mesma música, porém o timbre da voz dela é igual ao meu? Não. Vocês vão conseguir ouvir, vão conseguir identificar a música, porém eu vou ouvir de uma maneira diferente, porque o timbre da minha voz é diferente do timbre da voz da Maria Luísa, por exemplo. Exato. Por exemplo, olha só, o timbre da mãe de vocês é igual o timbre do pai de vocês? Não. Mas não tem timbre, ela só grita. Tem professora. Tem timbre, amor. Tem sim. Então, vê se você consegue me escutar o que eu vou falar. Tá bom. Você falou professora, mas eu não te ouvi, mas você falou professora, eu li o seu lábio, isso mesmo. Leitura labial! Oi, Pro! Oi! Eu duvido você saber o que eu falo agora. Olha na câmera. Camille, não vai ainda, Guilherme, toma aí, deixa lá na sua câmera. Vamos lá, pessoal, olha só. Os sons e a audição. Agora vai lá na página 16. Ninguém vai saber. Ô, professora, a gente tá pulando por essa página. Nós estamos pulando porque essa matéria nós já vimos. A Pro tá só retomando. Que página é mesmo? 16. Caraca. Pro! Oi. Então a aula inteira agora vai ser só de ver, não vão fazer nenhuma aula? Você pode esperar, Guilherme, que eu tô fazendo revisão. Vamos lá. Então, aí na página 16, fala um pouquinho aqui pra gente sobre os sons e a audição. Então, tá explicando direitinho como que o som chega nos nossos ouvidos. Então, vamos lá. O número 1 está escrito assim. As ondas sonoras são captadas pela orelha externa. Então, essa parte aqui, ó, da minha orelha, aqui, ó, é a parte externa da minha orelha. Então, eu estou captando as ondas sonoras da parte externa. Depois, a número 2 fala, as ondas atingem uma membrana chamada tímpano. Lembra que eu falei do tímpano, a questão da gente limpar o ouvido com cotonete? Sim. É perigoso a gente machucar o tímpano? Então, é exatamente isso. Quando chega o som até lá. E daí, depois que chega no tímpano, tem a vibração da voz ou do som, tá? E depois, as vibrações dos pequenos ossos passam para o líquido, que fica dentro de um órgão em formato espiral. E esse líquido se move e estimula os nervos que levam a informação ao cérebro. Então, olha todo o processo que a voz, o som, ele passa até que vocês consigam usar. Lógico que isso é em frações de segundos, né? Vocês estão me ouvindo, mas o cérebro está processando, faz todo esse processo para que vocês possam me ouvir. Tudo bem até aí? Sim! Sim? Muito bem! Sim! Agora, eu quero que vocês vão lá na página 21. Pro, a página 21 é aquela lá que a gente teve que ser um outro lado de cor. Que isso. Maior. Okay. Aquela da gente tá vendo que ela não tá botando. A coisa mais legal. Professora, posso ir no banheiro? Ai, Davi, vai, rapidinho, mas eu vou continuar a aula. Vamos lá. A página 21, vocês tinham aí alguns instrumentos
e vocês tinham que identificar de amarelo os objetos relacionados ao som e de azul aqueles que têm a ver com a luz. Então, objeto relacionado ao som, por exemplo, microfone. Objeto relacionado à luz, você vai fazer, você tinha que circular de azul. Então, vamos lá. Por exemplo, relacionado ao som, o microfone, a caixa de som, tudo isso está relacionado ao som. Relacionado à luz, pode ser o óculos de sol, a lâmpada e assim por diante. Agora, pessoal, nós vamos onde eu quero. Vamos lá na página 25. Pronto, pro. Já vi na página 25. Vamos lá, então. Aqui na página 25, a gente vai ver um pouquinho sobre as características da luz. Então, eu vou ler para vocês e daí vou explicando parágrafo por parágrafo para ficar mais fácil. Então, vamos lá. Características da luz. Então, a luz sempre despertou a curiosidade do ser humano e foi estudada por muitos cientistas que buscavam compreender suas características. Vamos explorar algumas características da luz. Então, a luz viaja em linha reta. A luz que sai das lâmpadas se propaga em linha reta. Isso também ocorre com a luz natural, como a luz do sol, pois a luz é uma onda que se propaga em linha reta. Então, por exemplo, agora está de dia. Vocês conseguem visualizar essa luz solar, né? Que é transmitida pelo sol. E essa luz, ela se propaga em linha reta. Com o passar das horas, o que vai acontecer? Essa luz solar vai diminuindo, não vai? Sim. Para dar para a gente ter a chegada do entardecer, que é o nosso pôr do sol, que a gente chama, né? E vai escurecendo. Daí ele fala assim, ó, a luz pode ser desviada. Quando passa por um objeto transparente ou translúcido, ou quando muda de meio, como do ar para a água, a luz pode ser desviada de uma direção para outra. Esse processo é chamado de refração. Ó, eu vou tentar fazer um negócio aqui para vocês. Vamos ver se vocês vão conseguir ver. Vocês conseguem visualizar, isso tudo acontece devido à luz solar. Ô, Pro, eu tô vendo você. Isso, quando eu faço assim, ó, eu bloqueio a luz solar. Agora, ô, Pro, aqui atrás de mim tem a claridade do sol. Tá vendo o sol batendo bem em cima da minha cabeça? Sim. Ô, Pro, o que acontece? Tá acontecendo? Você mora num condomínio? Ô, Guilherme, por favor. O que está acontecendo? Nós não vimos a questão aí que a luz, ela reflete num local transparente? Ó, a minha janela, ela é de vidro. Ó.
Então, tá vendo? Ó, minha janela é de vidro. Então, o sol, ele passa pela essa janela transparente, que é o vidro, e ele reflete. Se eu fecho aqui, vocês conseguem me ver de uma maneira melhor. Mas quando eu saio dessa qualidade e vou contra o sol, vocês me observam de uma forma melhor. Não observam? Sim. Isso tudo é devido à questão da luz solar, tá? Por exemplo, eu estou fazendo alguma coisa, vocês estão escutando. E começa a escurecer, mas vocês estão tão entretidos lá fazendo as atividades que vocês nem percebem. Eu percebo quando eu, às vezes, fico com dificuldade para escrever. Daí, o que, que eu vou lá, o que, que eu faço? Eu acendo a luz. Então, eu preciso da claridade. Por exemplo, quando falta energia na casa de vocês, eu utilizo, para ter a luz, eu posso utilizar uma lanterna ou acender uma vela. Tá? Então, se eu for, por exemplo, num quarto escuro, vocês conseguem me ver? Se eu for num quarto escuro? Olha só. Vou fazer outra experiência com vocês, para vocês verem essa questão da luz. Vocês estão me vendo? Sim! Eu tô dentro da barraquinha da minha filha. Minha filha tem uma barraquinha. Eu tô dentro da barraquinha dela. Então, ó, vocês conseguem me ver, vocês conseguem me ouvir, porém eu tô dentro da barraquinha. Até a minha voz muda. Tá vendo? Porque ela é toda fechadinha. Porque ela é fechada. Então, vocês conseguem me ver, vocês conseguem me ouvir, mas até a minha voz mudou. Tudo bem até aí? Porque ela é fechada, né? É que nem o copo. É tudo agora, fechado. Peraí, deixa a Pro levantar. Que a Pro não é mais criança para brincar de barraquinha. Ô, Pro! Oi. Eu tinha uma dessa. Só que era azul. Entenderam, gente, a questão de como a luz pode ser desviada? Sim. Ô, professora, a barraquinha é que nem um copo, ela é toda fechada e dá eco. Isso, dá eco. É a mesma coisa se vocês forem, de repente, visitar uma caverna. A sua voz... Oi, tô ouvindo. Oi. Eu vou na garagem e falo alguma coisa, ela faz um eco bem grande. Gente, repete pra Pro. Quando eu vou na minha garagem, ela faz alguma coisa, ela faz um arco bem grande. Isso, é a mesma coisa, ó. Vamos supor, vamos fazer de conta que eu tô lá na nossa sala, lá no videira. Só que vocês não estão lá comigo. A sala tá vazia, só tem eu e as carteiras. A minha voz vai sair de uma maneira diferente do que se a sala estivesse com vocês. Entendeu? Tudo isso é questão da onda, da luz, de tudo, né? As ondas sonoras para sair a voz. Lá na nossa sala, a gente não tem o toldo. Quando a claridade começa a bater, eu falo assim para vocês: Fulano, vai lá, pede para a tia fechar o toldo. Né? É a questão da claridade. Vamos lá. Miguel, lê para Pro. Esse parágrafo de a luz pode ser desviada. Lê pra Pro. Tá, segundo ou primeiro parágrafo? O primeiro. Tá. Quando passa por um objeto transparente ou translúcido, a luz muda de meio como do ar para a água, a luz pode ser desviada de uma direção para outra. Esse processo é chamado de refração. As lentes do óculos de grau ou de uma lupa, por exemplo, também desviam muito, fazendo com que enxergamos objetos maiores, menores e até menos invertidos. Isso. O que acontece? Por exemplo, a Pro usa óculos, né? Então, se eu tiro o óculos, é que agora eu tô com o computador bem perto de mim, então eu consigo visualizar vocês. Mas eu uso o óculos para que ele melhore a minha visão. Ó, tá vendo como tá batendo a luz bem na lente do meu óculos? Aqui, ó.
Uhum. Né? Então, ele está refletindo. Isso me atrapalha um pouco. Então, daí eu tenho que abaixar um pouco a minha câmera para que eu consiga ver vocês de uma maneira melhor. Por isso, por exemplo, quando está muito sol, tem algumas pessoas que utilizam do óculos de sol, que a gente chama. A gente coloca, porque o sol ele bate diretamente aqui no meu olho. Então, se o sol está batendo e eu estou sem qualquer proteção, eu começo a gente sem perceber. Você franze um pouco assim e faz assim, ó, que o sol ele está te atrapalhando para você ver alguma coisa. Então, tudo isso é com relação à claridade. Dúvidas até aí? Ô, professora, o óculos de sol... Pro, que página? Nós ainda estamos na página 25? Estou, Guilherme. Eu uso guarda-chuva. Guarda-chuva. Isso, também. Vocês podem utilizar uma sombrinha, um guarda-chuva, né? Quando a gente vai para a praia e a gente procura, né? Tem pessoas que gostam de ficar mais no sol... E tem pessoas que gostam de ficar mais embaixo de uma barraca ou de um guarda-sol. O guarda-sol, por isso que ele tem esse nome. Porque o sol, ele bate, antes de chegar em você, ele vai bater no guarda-sol. É como se ele guardasse o sol mesmo, para a claridade chegar em você. Tá? Então, como se fosse uma coisa impermeável, só que não de água, de luz. Isso, de luz, exatamente. Vamos lá, então. A luz é uma mistura de várias cores. Vitor, lê para a Pro esse parágrafo. A luz é uma mistura de várias cores. A luz do sol e das lâmpadas parece não ter cor. É por isso que dizemos que ela é branca. Na realidade, há centenas de anos, os cientistas descobriram que é possível... separar a luz branca em muitas cores. Observe. Olha só, pessoal. Tem a imagem. Vocês já viram? Às vezes, quando tá... Vamos supor, ó. Tá um tempo assim, tá sol. E começa a chover. Mas o sol, ele não vai embora. Ele permanece. Quando termina de chover, quando forma o arco-íris? Sim. Então, olha só. Tem aqui, ó. O Você Sabia. Tá escrito aqui, ó. A separação da luz em várias cores também acontece naturalmente na formação do arco-íris. Nesse caso, as gotículas de água que existem no ar atuam como prismas. Então, de acordo com a gotícula de água, ele vai formando o arco-íris. O arco-íris tem uma cor só ou várias? Várias. Várias. É devido a isso. E depois aqui, ó, tem essa imagem. Eu vou explicar ela para vocês. Está escrito assim, ó. A luz branca atravessa o vidro em formato de prisma. Em várias cores que compõem a luz branca. Se separam ao sair do vidro, ficando visíveis. Então, olha só. É isso que acontece quando a luz ela entra. É como se entrasse várias cores aqui dentro da minha casa, por exemplo. Quando eu abri a cortina e vocês viram só o sol... A claridade entrou bem forte. Quando eu fechei, eu diminuí essa claridade. Vamos lá, pessoal. Página 26. A luz pode ser refletida. Isa, lembra para o primeiro parágrafo de A luz pode ser refletida, da página 26? Ô, Pro... Oi. Ô, Pro. Oi, Fê. É, sabe que eu tentei testar ver se a água desvia mesmo a luz, mas a minha luz continuou reta. A água? Aham. Uhum. Que nem tava mostrando na imagem. Que tava assim, um copo de água e uma lanterna, daí... Quando batia a luz na água, virava para outra direção, mas no meu continuou reto. É, vamos tentar fazer. Eu vou tentar fazer isso. Peraí. Felipe! Eu acho que é espelho isso. Vamos lá. Felipe. Vamos tentar fazer essa experiência. Eu acho que é espelho ou luz. Peraí. Felipe! O quê?
Okay. Ative a sua câmera. Tudo bem. Vamos lá, vamos tentar. O quê? Não vendo o sol aqui? E o copo? Estão vendo? Olha lá. Viram? Sim. Ah, tá vindo ao contrário. Tá vindo de lado mesmo. Sim. Viu? Bruno, eu não tô vendo. Eu não tô conseguindo ver. É. Olha, tá torto. Olha lá. Ué. Tá reto. Ué. Eu não tô vendo isso, não. É. Ué, não tá acontecendo nada, Pro? A luz fica um pouquinho na diagonal. Ela fica não fica tão reta. Quando o Pro, o que você usou? Um copo com água. Hã? Um copo com água. Eu vou ver. Tá? Pro, depois. Já sei! Depois vocês podem fazer essa experiência aí na casa de vocês. Vamos lá, pessoal. Continuando. Lá na página 26, está escrito assim, ó. A luz pode ser refletida. Então, imagina que vocês estão no local onde tem um lago ou uma piscina. Onde tem uma água bem cristalina. A luz, ela bate e ela reflete. Tá? É o que acontece quando o sol bate, por exemplo, numa cachoeira, numa água cristalina, eu consigo ver ela se refletindo, tá? Vocês lembram daquela lenda da Vitória Régia? Não. Já ouviram falar? Não. É o seguinte, a Vitória Régia, então, quem já ouviu falar da Vitória Régia? Pessoal, quem já ouviu falar da Vitória Régia? Vitória Régia! Vitória! Vitória Royale? É. Ó, espera aí, Duda, você conhece essa lenda da Vitória Régia? Eu não conheço a lenda, mas eu já ouvi falar. Já ouviu falar. Professora, então, o que acontece? É uma planta? É uma planta. Então, acho que minha mãe sabe. Eu vou mostrar para vocês. Deixa eu mostrar para vocês a Vitória Régia. Olha só, pessoal. Isso daqui, ó, é uma planta. O nome dela é Vitória Régia. Tá vendo? Ah, existe. Então, olha só. Existe. Está de dia, ela fica assim, ó, abertinha. Quando escurece, ela se fecha um pouquinho. Ô, professora, essa planta aí aqui, o sapo fica pulando em cima. É verdade, professora. Vitória Régia é bem... Ela consegue carregar uma criança. Isso, ela é muito grande. Ô, professora. Oi. Essa planta não é aquela que o sapo fica pulando em cima? Isso. Na verdade, você já viu, você pode não lembrar. Ô, Pro, dá pra ficar em cima e não cair na água? Você diz você pisar? Uma pessoa pisar? É, tipo, pisar em cima. Não, nós somos na 26. Eu acredito, eu não sei te falar se ela aguenta, por exemplo, uma pessoa. Se eu pisar, se eu não afundo. É, a gente, uma criança. Os animais, eu sei que, por exemplo, o sapo, ele pula e não afunda. Mas o sapo não é tão pesado. Então, eu acredito que depende do peso, Giovanni.
Foi o que eu falei, pro professor. Olha só, pro. Voltando. Guilherme, vamos lá. Página. Nós estamos na página 26. A luz pode ser refletida. Então, olha só. Você estudou. Nota mil? Tá escrito assim, ó. Você estudou que a luz não atravessa objetos opacos. O que é um objeto opaco? O que vocês acham? Um objeto que a luz não passa. Isso. Ó, por exemplo, ó, eu tenho esse negocinho aqui, ó, que é de limpar farelinho de pão. Se eu colocar esse objeto na claridade... Lá vou eu de novo para a janela. Vamos lá. Se eu coloco, ó, esse objeto, estão conseguindo ver o objeto? Sim. Está refletindo? Ah. Não. Não, ele não, a luz não passa por ele. Agora, se eu fizer pegar, por exemplo, o copo que eu tinha pego lá para vocês, ou um vidro, ó, eu tenho um potinho aqui, deixa eu mostrar. Quando eu coloco, ó, o potinho, tá vendo? O vidro. Tá vendo que tá refletindo? Sim. Por quê? Porque não é um objeto opaco. É um objeto transparente. Por isso que acontece isso. Tudo bem e até aí? Vamos lá. Oi, Isa. Pode, pode ler. Você estudou que a luz não atravessa objetos opacos. Então, o que acontece com ela? Ela atinge os objetos. Quando a luz atinge objetos opacos, como um vidro, é refletida. Ou seja, ela bate na superfície dos objetos e volta para o ambiente. Fazendo com que possamos vê-lo. Isso explica por que em locais escuros não conseguimos enxergar os objetos ao nosso redor. Isso, isso mesmo. Depois, lá embaixo, ele fala assim, ó. A reflexão da luz também possibilita... Oh, pai. Página 26, pessoal. A reflexão da luz também possibilita a visualização das cores. Lembre-se de que a luz branca é formada por todas as cores. Assim, ao ser atingida pelos raios de luz, um objeto verde, como a folha de uma árvore, absorve todas as cores que a formam, exceto a cor verde, que é refletida por isso. Vemos a folha verde. Já uma maçã vermelha absorve todas as cores do raio de luz e reflete apenas a cor vermelha. Quando eu entrei ali na barraquinha da minha filha, vocês não viram a barraquinha vermelha? Sim. A claridade, ela refletiu a cor vermelha. Daí ele fala, ó, quando a luz reflete em superfícies muito lisas, que é no caso do vidro, e polidas como uma bandeja de metal ou um espelho, ela é refletida em uma única direção. Isso nos permite vermos nosso reflexo ou outras imagens refletidas nessa superfície. Por exemplo, aqui, ó, vocês estão me vendo, certo? Eu tô erguendo a minha mão direita. Mas aí parece para vocês que eu tô erguendo qual mão? A direita ou a esquerda? Esquerda. Por quê? Porque vocês estão me vendo de uma forma espelhada, que a gente fala. Tá? Quando eu mostro para vocês assim, ó. Vocês tá vendo? Que o M tá aqui, o A e o E. Tá escrito mãe. Mas vocês estão enxergando de uma forma espelhada. Não. Sim. Não. Sim, porque... Tá do lado ao contrário, Guilherme. Cá. Não daqui pra cá. Oi. Não tá assim. Tá do tipo, N até o E. É, o espelhado... É que eu pus isso aqui da minha garrafinha, ó. Pro, eu não tô vendo ali, espelhado. Cadê? Isso, Gi. Ó, vou pegar isso aqui, ó.
Tipo esse negócio azul ali. Isso. Ô, Pro, por exemplo, eu não tava vendo espelhar. Por favor. Olha só, então quando eu mostro para vocês, vocês enxergam de uma maneira espelhada, tá? Como assim, Pro? De um jeito ao contrário? Isso, como se fosse ao contrário. Então, tá? Só que o que você mostrou pra gente estava normal. Olha só, vou escrever aqui, ó. Peraí, deixa eu mostrar para vocês. Eu não tô bebendo mais água. Ó, escrevi o meu nome. Deixa ele comer. Tá vendo como vocês estão enxergando? Vocês sim, sabem. Eu tô enxergando no Maiara certinho. E aqui tá escrito o meu nome. Mas o meu nome não começa daqui pra cá. Ele começa daqui pra cá. Ô, Pro, eu tô tentando te explicar que vocês eu tô conseguindo. Conseguem. Guilherme, eu já entendi. Você pode deixar eu explicar? Aqui, pessoal, por que que a gente fala que a gente tá vendo de uma forma espelhada? Olha onde tá a letra M. Tá aqui, não tá? O sim. Correto era vocês enxergarem essa letra aqui, onde tá a letra A. Tá? Porque quando eu escrevo, quando vocês vão escrever, vocês não escrevem da direita para a esquerda, e sim da esquerda para a direita, quando você vai começar a escrever uma frase. Entenderam? Por isso que a gente fala que está espelhado. Tudo bem até aí? Verdade. Faz sentido. Vamos lá, então. Olha só. Vai lá na página do Eu Cientista. Aí, pessoal, tem uma experiência para vocês fazerem. Página 27. A página 27 e 28, vocês vão colocar aí. Dever. Tem um copo transparente, tem lápis, régua transparente. Olha só. Investigando a luz. Então, aí tem uma experiência. Vocês vão fazer essa experiência e depois responder a página 28. E daí a gente vai conversar na próxima aula sobre essa experiência que vocês vão realizar. Tudo bem? Tá. Tá? Vamos lá, então, pessoal. Olha só. Agora, eu quero que vocês peguem o caderno de atividades de vocês. Que página? Professor, hoje a aula vai até que horas? 4 horas. Tá. Eu quero que vocês vão lá na página, deixa eu olhar aqui certinho. Página 58. A página 58, presta atenção. Você do caderno de qual? De atividades, página 58. A página 58, vocês vão fazer a leitura e responder o exercício 1, letra A e letra B de bola. Não é para fazer o 2? Não, é só o número 1. Só um. Ah! Façam aí o exercício número 1, letra A e letra B. A luz assim como o... Pro, você vai corrigir? Se der tempo, eu vou corrigir hoje. Se não der, eu vou corrigir na próxima aula. Pode tentar fazer, senhor Guilherme.
Pro, eu não entendi. É pra marcar o... É pra marcar o L... É pra marcar as letras que terminam, tipo com... Que começa com o L... Li, e que termina com o L... Tipo, só... Fazer o seguinte, presta atenção. Quem já terminou, espera um pouquinho. Eu não entendi, Pro. Eu vou explicar, peraí. Olha só. Tá escrito assim. A luz, assim como o som, é uma onda. Existem corpos luminosos que produzem a própria luz. E corpos iluminados que apenas refletem a luz que recebem. Analise as imagens e classifique os corpos representados em cada uma delas. Como iluminados, você vai colocar a letra I. E os luminosos, a letra L de laranja. Tudo bem? Então, o que é luminoso é letra L. O que é iluminado é letra I. Então, você vai analisar a figura e vai colocar letra L ou letra I. É isso que é para fazer. I é iluminado e L é iluminado? L é luminoso. I, iluminado. Entendi. Acabei. Ô, Pro. Oi. Eu não entendi o que é iluminados e luminosos. Acabei, Pro. O que é iluminado? Iluminado é... Que é iluminado, mas é que não faz a iluminação. Luminado é que produzem a própria luz. Isso é iluminado. E iluminado é que não produzem a própria luz. Eles recebem, eles refletem a luz. Mas eu eles sei, não produzem. Eu sei o que é. Calma, não é para falar. Tá bem. É só rápido. Pronto, pessoal? Sim! Então, vamos lá. Olha só. A letra, a número 1, letra A, vamos lá. Pro vai colocar lá no livro para vocês verem. Tem essas imagens aqui. Então, vocês tinham que colocar quando é iluminado e quando é luminoso. Por exemplo, o sol. É luminado ou iluminado? O sol é... Iluminado. Iluminado. O sol, ele é... Iluminado. Luminoso. Iluminado. A lâmpada é luminoso. E a lâmpada, pessoal? Iluminoso. Iluminada. A lua, o que que é? Iluminados. Iluminada. Quê? Ô, Pro, o sol é iluminado. Ô, Pro, mas isso tá fácil. Depois, o fogo. Iluminoso. O fogo iluminado. É luminoso. Meu, tá fácil demais. As crianças. Iluminada. Iluminado. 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 Luminoso. Luminoso. Iluminado. Luminosa. Então, é tudo. Meu. L, é L, só L, quase L, todos L, são L's. Quase todos são L's. Caracas. Oh, por que é que vocês não estão... Vamos lá.
se mexendo. Tá escrito assim, ó. Por que que vocês não estão se mexendo? Fê, isso acontece comigo também. Vocês não estão se mexendo. Ô, Fê, a internet. Assim. Olha só. A internet já aconteceu comigo. Guilherme. Não, a internet. Vamos lá. Observe novamente a imagem das crianças e responda. Qual é a fonte de luz que ilumina o parque? O sol. O sol. Isso mesmo. Só você me faz. Professora! Oi. Na B eu coloquei claridade do sol. Isso, pode ser também. Tudo bem, pessoal? Uhum. Sim. Então vamos lá. Vamos tirar uma foto. A nossa aula hoje terminou. A gente não ia se apresentar. Oi, amor. A gente não ia se apresentar. Ah, sim, vou fazer a apresentação de vocês, tá? Olha só, então, para quem não estava logo no início da aula, a Pro apresentou a Duda, a Maria Eduarda. Duda, dá um tchauzinho. Ó, a Duda, ela é... Não tô conseguindo vê-la. Uma amiga nova que começou na nossa sala aqui do terceiro ano. Então, vamos lá. Vou começar. Vai, fala o seu nome. Bom, é o Miguel, eu sei que ela já conhece, né, Miguel? Dá um tchauzinho. É que a gente usou na mesma escola do primeiro ano. Ah, então, ó. O Miguel, Henrico, dá um tchauzinho, Henrico, para ela conhecer você. O Henrico, Isa, Isabela, o Guilherme, dá um tchauzinho, Gui. O Arthur, cola assento. Já tá terminando. O Davi, dá um tchau, Davi. Já tá terminando a aula. Já. A Maria Luísa. O Enzo. O Giovanni. O Daniel. Pro. O Vitor. O Samuel. O Arthur Alves. A Heloísa. E o Felipe. Fê, dá um tchau. Ô, Pro, já pode sair? Agora a gente vai tirar a nossa foto, tá bom? Então dá um sorriso bem bacana pra Pro. Amanhã, Pro! Tá bom, tô calma. Vamos lá. Peraí, Fê. Não sai, não. Pronto, Pro. Pronto. Davi, eu não tô te vendo. Agora tô. Muito bem. Vamos lá. Um, dois e... Isso. Muito bem, pessoal. Pode sair. Falou, Dani. Oh, gente, Pro. Ô, gente, Duda, não sai, então, não, amor. Que eu quero falar com tchau, Pro. Tchau, Pro. Tchau, gente. Ó, a Pro vai conversar com você, tá bom? Pode sair. Tchau. Tchau. Okay, tá bom.